depending on the end of sight of it. Hoje vamos chegar a Palato nos 3x3. Estou um bocado lagado, deve ser por causa da música em 80p. Tenho que parar, tenho que reduzir. Sorry, provavelmente já não amamos um pouco, não é mesmo? Ih, cheguei-me. Oi, nunca reparou. Só está a olhar para a estrela. Sem nito não consigo fazer nada. Estes gajos falham para esses patos. Não é isto. Foda-se para a puta daqui, toma lá o caralho. Esquece, vou meter aqui músicas meio minhas. Me cagar no copyright. Estou-me a cagar no jogo, tá? É um facto. Ah, eu estou lá um quanto FPS, o que é só? O que é que está a passar? Oh. Is
Puta destes otários, não sabem o que estão a fazer. Só fazem merda, é bloco atrás de bloco. Ó, um acerta nas putas das bolas gizes. Sorry guys, estava a fazer o certo. Olá, com a minha equipa. Eu estou lagado tótil. Espera aí, pessoal. Acho que tenho tipo. Acho que tenho uma merda ligada. Deixa eu ver como é cena. Esta merda, estás a ver? Está-me a foder. Não sei o que se anda. Espera aí, já tem jeito. Já sei fazer com você. Música não discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene, mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Yeah, já está. My bad. Sorry. Quem está aí, pessoal, partilhem.
Eu faço a giveaway aqui numa heatwave. Sou o PC já agora, só não estava a ver os comentários. Bem, do beijão no teclado também. Se me quiserem dar algum mérito, chegar aqui no teclado. Banana. Só que a gente primeiro. Ui, está a ver a bola, what the fuck? Ui, puta de gol dado, vai ver. Posso fazer? Querido Magman. Mega Man. Adiciona, estás aí a minha Steam. Aí em baixo. Adiciona. Vai, eu agora troquei este aqui, o 20XX, e agora não tenho grandes coisas para trocar. Mas em breve vai ter. Acho uma cena má é que as plataformas são. Já me adicionaste, sabe? Que as plataformas são eficientes, é dizer. Porque tipo as PS4 deviam trocar para os PC, era muito melhor. Porque pá, os PS4 também, os PS são diferentes, não sei porquê, mas é. Só que vais acertar, já. Ai, filho, isso é tão fácil acertar. Só que estava no meio. Pero... Meu Deus, vamos ser felizes. Ah, estou jogando com ela. E lo hacemos otro rato, e lo hacemos otro rato, e lo hacemos otro rato. Eu já vejo isso, pera. Aí alguém que bata a outra vai falhar. É preciso ser péssimo para falhar isto. Vais acertar ou não acertar as pernas? Eles sabem jogar da minha equipa, sucks. Vamos ser felizes, vamos ser felizes. Se lotar, bro. É da frente ou gordo mais? Neste jogo está um bocado para a derrota. Eu faço tipo um openzito assim e eles falham também. Oh, outro. Baliza aberta. Ah, que é isto? Se fazer mais. Aprende,
Ai, mano. Puta que pariu. Esse só tá antes. Não, esquece. Não sei o que vocês acham. Ah, besta. Pá, eu espero chegar ao 100. Tipo, só faço ao 100 porque é uma cena cara, estás a ver? Como é que isto... Ai meu Deus, que baldes, mano, estes gajos. Estou a aceitar. Mas assim... publicidade deste gajo. Oye Juan, dímelo, es buena noche. Não sei porque é que não está a aparecer os subs, estás a ver? Quando me dão sub, não sei porque é que não está a aparecer. Ei, ó, bro, tu és o maior. Se. Deixa eu ver. O que é que te posso oferecer por isso tudo? Posso oferecer isto só se quiseres outras rodas. Pá, estou a precisar desses buços por acaso. Obrigadão, pá. Estou a precisar mesmo disto. Tenho 3. Olha, se tiveres mais destes boosts muito raros ou very rares, para agradecer. Está aí o Hunger Fist, como é que é o Hunger Fist? Breakou no jogo. Ai não, está direito. Ui, está desbreakado. Ui. If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all. Uma coisa está brincando. Espera aí.
trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. Wait, sorry. Wait. Queres que eu troque algo por uma overdrive? Posso trocar, espera aí. Mas as overdrives agora não estão a valer muito, mas espera só um momento. Deixa eu meter isto fixo. Esta merda não está fixada, não sei porquê. Deixa-me só fazer aqui um teste, está estranho. Espera, deixa eu reiniciar o jogo também. Espera aí, já vazou. Está fascinante o que é que está acontecendo. Você tá aí, Mega Man. Olha, tipo, tu não tens mais disto, pois não? Que se tu tivesse, agradecia voar. Para isso, que é que te posso dar para isso? Não tenho nada para dar para isso. Mas não tem. Cara, não tem nada para isso. Se quiseres dar donate, estou a brincar. Só preciso de um. Obrigado. Obrigado, que é o Mega Man.
Não queres Mega Man? Posso ir contigo? Vamos aqui umas rankeds. 3x3. Espera, deixa-me só também ver aqui nas minhas cenas. Não estou a perceber, é porque é que me está a aparecer. Vamos ver um juguete, se não seja aguentar, está fixe. Não é que não tem muito para assistir, se não fizemos aqui um jogo, tipo entre todos. Estava a tirar a bota, foi? Ui, estava a tirar a bota. Ai meu Deus. Pega aqui. Era bem. Um apanhei o rosto, feito ao tarde. Ah, isso não, sou pato. Ai meu Deus, o que é que está a passar comigo? Estão um bocado mal nos golos, não sei o que é que se passa. Vá lá que deu. Ai
I might let today go past. Chega primeiro que eu, este mês. Devia ter gastado os 200 nitro que gastei, mas está-se bem. Caralho. Ei, caralho, não. Vem. Open. Bem, Megatron. Caralho, bem jogado, Megatron. Porra. Tá tipo, tá uma música do caralho, sempre. Tá bem. Ui? Ah. Aí é outro já. Sem boost. Bem, bem, Megatron, veja. Yeah. Ai meu Deus, como é que foi isto? Tocas bem? Tá, nossa. É jogar. Why you wanna go flex like you all in the mix like you got some shit popping off? I got some models that you see up in the movies and they wanna make a flip for the camera. Yeah, wanna be Kim Kardashian. Heard I was living like a bachelor. I don't got no type. Bad bitches is the only thing that I like. You ain't got no life. Cups with the ice and we do this every night. Ai meu Deus, que fazer merda. Bem. Spin it how I like.
riding straight to life, turn the light, blowing on the cush, blowing till I'm out of sight. Oh god, I don't check the price, bitch. All I do is swipe. Woo. She say what you type. Sorry, sorry. I said I like what I like. Keep on going. Yeah, I don't second guess, nah. I just roll the dice. Keep it moving. Keep your 2 cents. Hey, take your own advice. Hey, I've been living life. Yeah, like I live twice. I don't got no type. Nice try, nice try. Ela. Ai meu Deus. Bem. Eu tô na baleza. E até a mão na direita. E caralho. Oh! Desculpa, a culpa foi minha, não foi tua, cara. Vai ver. Como é que eu falhei isto, puto? Olha. What the fuck? Sou péssimo. Este gajo gosta muito de fazer isto. E pôr toda a parede e dar assim todos. Ah, ai ai, muito bem. Bem. Bem, foda-se, tu não podes ser grosso, puto, a sério, jogas bem. Ser carregado em 3 tempos.
tout en baissant. Sniper avec le gage. Ah oui. Mais um, ganho, bem jogado. Outro cupcake. Uma cena que devia estar a dar era o Steam Labs. Congratulations. Work so hard for the house of vacation. They ain't never had the dedication. Look at that. People hating, say we're changing, look, we made it. Yeah, we made it. That was never friendly. Yeah. Kill guys grow a little. And I know I sound dramatic, yeah. But I know I had to have it, yeah. For the money, I'm a savage, yeah. I mean, it seemed like I had it, yeah. I'm surrounded 20 babies, yeah. They didn't know me last year, yeah. Everyone wanna act like they important, but all that mean nothing when I saw my door, yeah. Everyone counting on me, drop the ball, yeah. Everything custom like I'm at the bottom. Sorry. Yeah, yeah. If you fuck with winning, put your lattice to the sky. How could I make sense when I got millions on my mind? Coming with it. Ah, it's just palhaço. Por acaso foi mais ou menos. Ui, esse touch, mano. Mesmo ali com a rodinha. Enfim. What they said. Pick up the rock and I ball, baby. I'm looking for someone to call, baby. But right now I got a situation. Never old Ben, Ben Frank. Big rings, champagne. My life is like a ball game. But instead I'm in a trap, though. Paso big, call it Super Bowl. Super Bowl, call the hoes. Get in the road. Pá, o que o gajo fez foi mal. Mas ninguém se tão mal. Malone, I got a play on my phone. You know what I'm on. My mama calls, see you on TV, sunset shit done change. Sorry. Ever since we was on, I dreamed it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard for the house to vacation. They ain't never had the dedication. Deu. Não sei como é deu. Estou um bocado lagado, não sei porquê.
Ei, olha o Jorge, azeitaste o Open League. Vamos a jogar Five, meu. Ou queres vir aí? Jogar aqui uns 3x3. Ei, chegou o Hitler, está tudo fodido. O que é? Está tudo bem? Yo, man, este gajo só dá a bump, man. Sabe, cara. Ui. Este Megatron não brinca. Está tudo fodido. Desligamos ao gás, senão o Hitler não manda tomar lá. Não é? Oh, eu não sei porque é que tem estas merdas aqui. Assim, não, puto. Puta que pariu. Tô vivo! Tem nitro ali, patrão. We gotta win this. You gotta see this. Yeah. I remember syrup sandwiches and crumb allowances. But this a nickel with some counter. With my accountant lips, in fact, I'm down in this. You say with my boobay, tastes like Kool-Aid for the analyst. Girl, I can buy a Westy world with my base stuff. Ooh, that pussy good, won't you sit it on my taste buds? I get way too petty, won't you let me do the extras? Pull up on your block and break it down, we playing Tetris. AM to the BM, BM to the AM phone. This I'm Joker DM, you just gotta hate them phone. If I quit your BM, I still rock Mercedes phone. If I quit this season, I still my left stroke just went viral. Right stroke put a baby in a spiral. Não se perde nenhum aqui, patrão. I know. It's levels to it, you and I know. Bitch, be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Bitch, sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Sit down. OBS. Faço com o OBS, mas a live não está 100% pronta. Não está a contar os shows. Eu devia estar a contar.
Ah, não era? Querias? Querias? E dei mal na puta da bola, meu. Ó, a ideia dura mal. Estava aqui aos joelhos, não sei o que. Tenho a minha gatinha cifrou. Ui. Caralho. Quanto lagado, não sei o que. Ai, o gajo não vem. Já no PC, na música. Apareceu algo. Ganduzinos, já subscribe. Obrigadão, bro. O gajo está FK, mano. Só preciso de boost para fazer isto. Não dá, bro, não dá. Sorry. Entrou um otário na nossa equipa para ficar FK.
Aquele abraço faço como se eu fosse teu bro. Tipo que eu sou palhaço, o quê? Vês me estás a rir à toa. Tipo que nunca viste um MC da margem em Lisboa. Deus abençoa, vês que o rei não está de costas, não. Ele apenas está na frente do nosso batalhão. Ui, eu estou deputado, esquece. Esquece, bro, esquece. Deve ter. E por cima estou bot. Loucura, mas o underground só termina com a minha assinatura. E digo o que disserem, nem me venho iludir. Nesta aventura todos querem sobressair. E dou graças a Deus que o YouTube promove de graça. Mas quando sai de ficar off, pago para ver quem safa. Vou para casa, já está a ficar uma shit. Mas um DJ na lista que precisa de um aperto. Será que saca uma nota verde? Pois é, pois é. É verdade. É tal cena, mano. O povo entra só para ficar FK, para estás a ver. Detesto isso, detesto. Gravo áudio com o quê? Com o OBS também. Tens que eu ficar o OBS, depois se quiseres eu monto o vídeo. Foi de espanhol, mano. Vi um espanhol e ele a configurar, esquece, 5 estrelas, gajo. Não devia ter feito isto, passar a cavalo aí a descer logo. Hoje nós vamos ter uma visão geral do apocalipse. Do apocalipse. O tema é esse que está no tempo. Apocalipse, a resposta. Por que a resposta? Porque existem muitas perguntas que temos no coração. Todas as pessoas têm perguntas, têm questionamentos. Nem todas as perguntas nós temos respostas. Mas as perguntas principais, que têm a ver com a salvação, o Espírito Santo vem e fica pertinho da gente. Não são respostas minhas e não são respostas suas. Não são respostas. Estou a jogar bué mal, não sei porquê, mano. Não sei, é um bocado legal, creio que tem. Olha, tipo isto, eu isto nunca na vida falhava. Mas não aceito porque só tu tens o poder. Oh.
unhas com defeito. Tu sabes que eu levo a peito, mas tudo aquilo que vivemos tu só vês do parapeito. És um sujeito um pouco... Só voto, mano. De mim o mesmo, mas por feito a tua imagem tu cometeste mais um erro. Aproveito esta chance para falar por todos. É preferível ao apocalipse do que ver te levarmos aos poucos. Nada tenho contra o senhor, apenas quer saber quando morrer, quando é que eu vou. Eu sabia que este dia chegar, sabia que este dia nos iríamos encontrar. Se o mundo acaba, vou ter que te testemunhar. Depois do apocalipse, quando é que vamos parar? É, só vou. Esquece, vou lá atrás. Vou lá atrás, vai. As minhas últimas palavras não te vou mostrar remorso. Se eu não faço mais é porque eu não posso. Queres-me levar, leva, não tenho medo. Tenho respeito por ti, mas vieste muito cedo. Hoje vou pagar pelos erros cometidos. Muitas vezes foram mal compreendidos. Eu também não sou aquilo que queriam que eu fosse. Mas eu sinto amor pelo que a vida me trouxe. Sei que não fiz tudo, mas podia ter feito. Acho que já sabes, é difícil ser perfeito. Perdi a fé quando era puto, admito. Talvez por isso faça parte do teu veredito. Eu me sinto arrependido, não tive a culpa. O tempo curou as feridas, não pedi desculpa. Se o que fiz não é bonito, não contes a ninguém. Por favor, limpa as lágrimas da minha mãe. Apocalipse, quando a viagem se eita, logo. Quem ficou é tudo o que te peço. Do que precisas para me abrir as portas. Se for a minha alma, eu vir-te as costas. Onde é que estavas quando chamei o teu nome? Mas o silêncio que fizeste explicou-me. Incomodou-me, marcou-me, passou-me. Maria Joana numa noite acordou-me. A minha liberdade sempre foi minha. Eu não ando na linha, eu fujo das linhas. Nunca transformei notas em palhinhas. Esse tipo de descontrolo não me apadrinha. Estou na ponta do abismo, só com mão me sustenta. Perdoar não é fácil, pelo menos tenta. Tu queres tocar no paraíso. Foi o que ele disse, dia de julgamento final. Apocalipse. Era bem, velho. Gente, não há despeço em gol, já é isto. Oh, opa. Foda-se. Que puta, mano. Tome um bote, mano. O que é que está a passar, meu? Só com verdadeiro sabão, me ligas com copo na mão. Estão todos a gritar aleluia. Não olho para esses fake boys, eu não olho para esses fake friends. Mas a todos os verdadeiros me dá aleluia. Olha para trás, vem-me no placa, dar barras sem papas na língua. Hoje admira-te ver o capa, quando a tropa te mata. O que é quem cuida, é mentuga, não está pronta para bomba que é o meu brain. Diz linha a linha, são dias de treino. De linha a linha, minha firma é treino. Elimina o Inna Warden, niggas, tu mami, vir o edito aqui para a tua equipa de fã. Agora vem, estou pronto, quanto os meus mães estão todos. Pelo LBM, pois vejo o Edway Gang, podes dar Ed ok, para tão tanto. Não vejo mil bloods, ainda lisa o crime. Pois brindamos ideologia e crime. Cash rules everything around me and my beams. Não vês facts, só real niggas no print. Yeah, yeah, yeah. Olha a volta no BC e vejo 1 milhão de motherfuckers. Yeah, yeah. Ontem não entendiam, agora até me identifico em fotos. Mas eu nem olho pra esses fake boys. Posso lá ver tão fake man. Eles sabem que é chico vento porque eu sou yo, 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 yo. Yeah, yeah. Yeah. E agora pergunto onde eu tenho dado todos os dias. Como se não soubesse que eu estou no aço todos os dias. Com milhões de ouvir loucuras que eu gravo todos os dias, boy. Yeah, yeah. Como é que tem uma casa, só? Agora pergunto onde eu tenho dado todos os dias. Baby, fumo everyday, comento todos os bocados. Como eu sei que vou morrer cedo, como estrago todos os dias, boy. Estou de lá no topo do tempo. Só com verdadeiro sabrão. Estas rodas nunca as tinha visto. Estão todos a gritar aleluia. Não olho para esses fake boys. Não olho para esses fake boys. Mas a todos os verdadeiros, na verdade, no topo da town. Só
só verdadeiros around. Irmão mais velho na prisão, desde então eu ando a sofrer de depressão. Não preciso de seguranças, quero abraçar os meus fãs. Mesmo nigga, mesmo barco, mesmo dojo, mesmo dance. Gasto toda a minha massa e se alguém precisa roubamos. 50-50 vibra que tamo juntos. Abre a boca da garrafa, só quero saber o que se passou no dia seguinte. Peraí, mano, você só assim quanto? Na tarde com os brados, não mais faço para ver comigo. Já passam da umidade, rapazes já vomitar. O lama fez levitar, mais uma vez dormitar. Tô sempre na atividade, massa tá no multibanco. Isso vai me motivando, por isso é que eu tô tirando o topo do tal. Só com verdadeiros a mão. Peraí, foda-se. Estas golas. Único buçal que não cabe nas casas e catado. Este ano. What the fuck? Uau! Eu profetizo com o Pac e com a Biggs, mano. Hoje eu tô cheio de amigos, mãos. Mas é com os amigos que eu grito aleluia. Eu já servi de crua. Hoje todos abrem as asas quando eu digo voa. Querem que o gatinho voa. Já todos sabem que eu sano nesta merda. Só querem roubar o meu brilho. Tipo uma lua. Suor. Nesta vira game, nica pula. Nesta senta gente nessa rua. Os meus espartanos dizem rua. Tantos tipo moa. Com os meus andam pra voa. Top the down, bring around. Não olho para esses fake boys. Não olho para esses fake friends. Mas a todos os verdadeiros ligados. Tá fixe. Tá nada. Carro de merda. Tu vais ver, com a merda das rodas com agora, fazer cada uma. É lá que os gajos sabem jogar. É lá. Já estou a ver que a trona que nós temos. Olha o tom, caralho. Olha, ó, passa aí, bro. Obrigadão. Ganda gol, sim senhor. Sim, mano, tá suente. Pedro Cuba, último boy que me disse aqui não há segredos, gula. Junta um linho, vou te levar ao meu arregula. E é o mais próximo que tu tens para estar numa rede de mulas. You know, leva atrás, traz e leva. Se estás na terra, sabes o que é que a gente faz, whatever. Yeah, tu sabes o que é que a gente faz com a erva. Embrulha tudo, acende e o que não quiseres mais conserva. Na minha zona, ó, bingo, filoto. Ou se não estás na terra, este gajo é volta, não sei aqui, está atenção. Queres o que daqui, Kiki? Vai o posse e dote. Só com os real shit. O resto são gafanhotos. Mas era à esquerda no tiro ao alvo, só canhotos. Estica que és o próximo a dizer adeus, só com os cotos. Guita suja, uns limpam o pó dos outros. Os homens passam, é como se estivesse com os óculos foscos. Antes, quando eu via a bof em spots, entrava nos cafés e viravam coffee shops. Ai, yeah, cocktails, molotov e shots. Com a turma toda em peso, bem no brinde a goz e shots. Tudo por conta da casa. Tu gastas grana da conta da casa enquanto as outras contas atrasam. Boy, aqui todos nós trazemos pombas para casa. Uma mão lava a outra e as duas seguram as pontas da asa. Moniga Bruce Lee, sim. Despachou tudo o que eu trouxe, B. Tinha a banca aberta quando me apercebi. Eu nunca consumi. E tudo aquilo que eu tenho foi tudo aquilo que eu consegui. Foi assim como eu subi. Real, recognize real. That's real talk, true. Agora eu tô chill, à espera que o toque. Sempre tenta fazer mais uns quantos mil. Só que isso só acontece quando eu apanho um deal forte. Yeah, sabes daquilo que eu falo. Vale tudo, motherfucker, menos quilos de sal. E tu talvez precises dos vales. Por isso deixa-te andar na linha e não me pises os calos. Yeah. Não, boy, you're living the life. Shout out to my nigga size. Man, that nigga nice. Põe só os teus tropas no move. Distribui bem a guita, boy, e corta os abusos.
Que puta que esse ia ser bonito. Se aguentasse. Ai, não apanhei a boost com quintão. Este gajo está-me a foder os planos todos. Cada semana, mas agora você tem que é só fazer pilinho. Estou a fazer por mim, estou a fazer por gosto. Só para sair do posto, vai para andar daqui. Não, estou a cantar com a alma, pois nunca a vendi. Também quero a guita e tal, mas nunca para dormir mal. Vou bolir às 10 e tal, e acaba lá para as 7. Aqui não vês um cardinal, sentes um vendaval. E se tu queres dois futebol, é só fazer mais 7. Vá, vá, a gente repete. Não percebeste a dica agora e vais fazer caixinhas. Não sou rapper de eleição, queres cuecas no refrão. Vai falar com o teu agente, até para crianças. Criam-se cunhas e modas fodas juntadas em grupo e já não importa a idade. Sorry. Não perceberam essa dica, tava longe. Não é bem assim, juventude é mentalidade. E outros disseram que imitava com quem estava do meu lado. Fazendo ponto e contra o que eu já fiz. Como quem diz que eu devia ser apagado. Enquanto vou descarar, está a usar uma lápis. Até à lápide espera que a fera gira na esfera. Conserve aquilo que eu digo, tipo tinto na reserva. Se não me vires andar direito, vindo do jeito e do perda. Mas ainda estressa a primeira, eu motivo para a guerra. Gente vive na terra a falar mal, sem moral ou consciência. Mas tu anda cá com o texto. Puta, não apanha bolso. Instrumental, mas uma coisa é influência, outra coisa é copy-paste. Não esperei a vida inteira a pendura. Isso não dava. Estava mal encontrado. Sem bolso, deve foder. Pense enquanto a vida perdura. Que nada me dava. Sei que a estrada é longa, mas vou a pé. Percorro o caminho com fé. E leva o clima da cidade. Isto são notas à parte. Anota a encomenda, mas mete em nome da arte. Vim cá novo, não par. Deixa a vida acalmar. Mete o foco na batida, até essa batida acabar. Cada batida do meu peito preso ao flow, nunca tive a louco. Loucamente intensidade, liberta-me o espírito. Se queres os louros, se queres o ouro, a minha bala ao filme todo. Vai acabar vampírico, tão sobre e tão louco. Armadura lirical, para pôr um ponto final. Para que no conto não fujas, dou-te um ponto essencial. Tortura universal, é que por todo o litoral dá só vir corujas. Estou-te a ver olhar para as lucas, elas em grande cruz não param de saltar. Acordámos um déjà vu e o que nós temos em comum é que viemos para ficar. Está limpo. Não esperei a vida inteira à pendura. Isso não dava. Mas está limpo, eu faço a festa de novo. Para quem detesta sem motivo, eu faço a festa com o povo. Te adorma a cesta no lodo, é como quiserem. Todos interferem que é que tu cresces um pouco. On fire está no mapa, minas no sol. Brigas no canto, os quantos que derretem ao sol. Com armadilhas no colo, dou muita minhas no sangue. Que eu faço da vida o que eu amo, não queimo o meu protocolo. Não tenho gangues nem gangues, eu tenho brodas. Eu trago o sangue com os tantos em grandes bodas. Havia tanto com tantos em grandes rodas. De improviso, agora gralhas vão seguir-se no capote. Sou é atropelar quem anda pela estrada. Serão perder cuidado à minha retaguarda. Mas na quica da barra certa agora. Não, mano. Não esperei a vida inteira para chegar ao mato. Depende. Espera. É normal que se disparem que se vão gravar. Não esperei a vida inteira à pendura. Isso não dava. Estava mal em conta e a cor. Em cada palavra. Pense enquanto a vida perdura. Que nada me dava. Sei que a estrada é longa, mas vou a pé. Percorro o caminho. Esperei a vida inteira à pendura. Isso não dava. Estava mal, encontrei a cor. Em cada palavra. Pense enquanto a vida perdura. Que nada me dava. Sei que está. Cara, tenho estas, mas eu uso estas. E são normais. Eu uso estas. Nunca é aquela interpretação de texto subjetiva a que você se acostumou na época da escola. Não é feitio perguntar coisas, por exemplo, como o que o autor. Perguntar o que o autor quis dizer bom é uma questão altamente perigosa, porque a percepção do autor quis dizer é muito pessoal. Eu posso compreender de um jeito, você de outro, o próprio autor de outro, de outro.
Só se tivesse trocado as rodas por outras, mas cara. Eu até tenho um bom overpay, mas já. Era um tal, calma. Nos gostares bem fechados. Isto é óbvio, claro que tá. Mais para lá do que para cá. Mais para o pé de Bagdá. O Marrocos a rezar para já. Mas rezar para já não sei. Não quero vir a calcular. Tipo, estou no meio da aldeia a ouvir a circular. Ai meu Deus. Assim que eu faço como humano. Simetria anda escassa até ao fim do nosso ramo. Tu vive a vida maluco. Não te estragas, mas curto. O que será da tua vida se não for para viver? Se alguém morrer faz, não sabes capaz, traz tu. Onde é que estarás tu com os teus netos e histórias para dizer? E lá temos nós na rotina, escola, é resina. Esmola pedem no comboio, gastam na avenida. É mais um copo e uma pedra. A outra já que mora na cabeça, que me pesa, com certeza que despreza o mau olhar. Olha de cima a baixo, umas quatro vezes, que é para ver onde é que encaixa. Ground, mano, grande. Desculpem, sorry. Já estou a ver do peitor, te vai o plano para água abaixo. Minha garganta é um cano roto, desde novo. Não pensa que encaixe mais abaixo, sobe e desce. Óbvio que esta mesma letra mexe com a minha mente. Tira, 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 tira. Já me tinha dado o copo, não tinha largado o copo. Quando tinha focado o top, tic-tac e cama foco. Nunca truque e estou sem look. Acho que hoje alguém discute, mas dou um look naquelas boobs. Só queria voltar ao mundo, mentira, estou bem aqui. E ninguém me tira daqui. É o que eu digo lá no fundo, mas estou tranco. Quem é que me vai ligar? Brothers estão a olhar para mim e a dizer: estou-te a avisar. Estás-me a avistar, mas vejo pelo canto. E olha atentamente, desconfiado, eu lá me encolho. Tento olhar sem dar a cana com a besana tua pescoço. E ela passa a mão na mão. Esta merda vai dar amor. Estou sem programa e lá vem ela que se aproxima linda. Pena que eu tenho 21 e ela já deve ter uns 30. Quero pagar-me um copo, shot atrás de shot. No dia em que recuso a vida, já hei de ser velhote, não me importa. Mete o dedo na boca e encosta-se a mim. Eu conheço essa cara, tu és o hipnotismo. Eu não conheço esta cabra, mas aposto não sou o primeiro que ela vem falar aqui. Enfim, dou-lhe o toque, tenho que ir só ao meu bote. Tenho que ligar para a minha dama, volta assim que ela atende. Enquanto ela toca no decote, morde o lábio, lá me sola. Agarra-me no braço e diz: eu não sou ciumenta. Puta de encomenda, vou uma COWC. Mas deixa-me lá ir ao meu bote, só fumar o barbeiro. Voltou o Fábio no caminho e digo: oh mano, eu volto já. Só não te convido, já vi que estás ocupado. O toque ao segurança, vaso rápido tipo um cu. Deram-me o toque, das mortalhas já estou, dá-me um minuto. Lá me diz logo, chego ao carro, lá me sinto a sentir bem. Nem precisei deixar, lá me esqueci, não tranquei, mas caguei. Ligo o rádio, vendo o som e faço. Imagino-me no rádio, quando relaxa e faço. Desligo-me no mundo, no meio do filme e faço. É que sim, como no mundo, olho para trás e ouço. Acho que deixaste logo para trás, toma lá ali. São as chaves do teu carro, calma, não te amor. Também posso fumar o charro enquanto escuto o beat da carro. E depois me apagas um pouco. Exato. Eu sinto sem segurança, muda-me a mudança. Avança lentamente, lentamente o tempo avança. Sinto desconfiança, pesa na cabeça. Pesa-me a cabeça e com certeza na aliança. Noite ainda é criança, eu a vi desfocada. Ela está-me a olhar de frente, eu já tive olhado de lado. Olha para mim enfeitiçada e a pensar que eu estou excitado. Eu olhar para aquela cara e a ficar desanimado. Mal respiro, mal disposto, é um desgosto só subir. Só me admiro como é que foste com esse rosto me seduzir. Quando não devia estar disposto, onde é que me foste e iludir? Sai do posto, porta fora, já porca não se vai despir. Dedos na garganta, vou ao grego para cima dela. Ganda beça, nem pensei porque é que passia e a cadela sai. Porta fora, vai-te embora, leva a trela até.
Alguém me acorde e dá-me estalos pela janela. Oh, eu toquei. Deixava, já puto, deixava. Olha, é o Cisa aquele agora. É o Cisa fake. Esta é a última. Isto é a última, mano. Puxa para cima, leva para baixo. Cabeça anda à roda, pensar na roda que nada te fala. Um brinde a nós com o bebo do gargal. Tempo cá passa, tu estás a contar. Não gordas muito, guarda no postal. Que te vai na mente, que a vida é lembrança, mas estás no presente. Ponteira para cima, tem ficas dormindo. Metes na balança, não és transparente. Com broda tu sentes, isto está a mudar. Eu guardo para sempre, não está no passado. Batimos da bazuca e improviso esquecido. Ainda cá tu e já tenho soldados. Já tenho soldados, mas não é para a guerra. Rádio no peito, bandido, ligado. Já tenho os criados, crescidos na terra. Sempre dias e dias, não faço recar. Cascais no mapa, música chata. Expresso com arte na força do verso. Se não me desloco, eu fico possesso. Oh, oh, oh. Só me interrogo no meu universo. Procuro respostas em cada contexto. Mas algo via contra mim. Cabeça erguida, está na hora de acordar. Cabeça erguida, deixa para cima, não cala a levantar. Cabeça erguida, levanta a cabeça, meu pai. Cabeça erguida, está na hora de acordar. Estado ao balcão ou sentado no banco. O medo da vida que te deixa branco. Somos tristes, mas na vida santa. Por mais que te sinto, não faz de ti ser. Há de fazer, tomar atitude. Não surge na calada, não fuja a virtude. Para respirar fundo. Calçada calcada no muro, para travar fundo, que eu tiro a medida. Tudo que diz tu, agradeço à vida. Mantenho o meu rumo, bilhete é dita. Pecados assumo, vou-lhe faltar na vida. Oh boy, bebo até que rima, parece um pateta. Bebo da garrafa, sacudo a caneca. Dá-me olha, não, pô, tu tá fã, carinho. Carina cá passa, vai na bandeca. Ou vai à marina ou acaba no deck. Mas tudo combina para a discoteca. Minha pó na narina e baba na cueca. Um conta de brinco, olha para a boneca. Busco por cotas, contas não para putos. Já tenho de conta na raiz que segue. Ainda olham para a árvore. Da fruta. É, não sou tu, né? Isto é foda-se, caralho. Eu acho que é jogar, isto é só bloco atrás do bloco. Expresso com arte na força do verso. Se nem nada. Se não me desloco, eu fico possesso. Sou aqui dominado, eu tenho tirado. Só me interrogo no meu universo. Procuro respostas em cada contexto. Já algo via contra mim. Cabeça erguida, está na hora de acordar. Cabeça erguida, deixa para cima tocar o aguantar. Cabeça erguida, levanta a cabeça, meu pai. Cabeça erguida. Beleza, este gajo é bom.
Uau, ok, estes gajos devem querer um puta de um tryhard, esquece. Vão comer tryhard estes gajos. Nunca vou dar tão tryhard num 3x3. Janelas todas. Oh, casinhas no rolo, está muito fino. Não sei se era ele que estava na hora. Ei, olha o top pile, ó puto. Ei, grande top pile aqui. Tenho que ir um combo contigo, ó puto. Jogo top tudo aqui, olha. Sabes que já estou lá, outra vez, já estou para. Dá-me com todas as. Não, sou uma merda, tá. E olha o Rafinha também, ó. O que é que está a passar aqui? O Rafinha, curtes o meu novo de cala, ó, patrão. By the way, quem der sub agora aparece aí. No coisa, patrão. Eu sei, só que tipo, no momento que tu deste não aparecia. Agora aparece, tipo, na screen. É obrigado, mano. Só que agora é que está a aparecer. Não sei porque é que antes não aparecia no GM. Oh, Rafinha, estás aí ou não, pá? És muito mais do que sonhei e finalmente eu te encontrei. E eu estou agora. Olha-me este. Era escusado, desrespeito esse lobo bonito. Olha estes todos fodidos. Ui? Então. GG, está feito. Bem, ao fogo, vai acabar por aqui a live. Logo, não sei se faz. Outro overdrive. Logo, por isso, não sei se faz. Ou seja, amanhã faço. Zinha. É uma pizza, mas um potagem é fixe, meu. Mas assim, sei ao garbido, caralho. Tudo bem. Ou ir na praia, em vez de ter calor.
just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Tchauzinho. Fiquem bem.